Servus, eu sou a Rosa e hoje eu vou mostrar pra vocês alguns mímicos e gestos dos alemães. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu fiz mímicas e gestos pra duas amigas minhas alemães e eu queria mostrar pra vocês se eles entendiam as nossas mímicas e gestos. Gente, é engraçado, mas quando você chega aqui na Alemanha, você acaba percebendo que brasileiro tem gesto e mímica demais. E a gente se entende, né, porque a gente usa demais no dia a dia, mas alemão não. Alemão, eles usam muito mais as palavras do que gestos e mímicas. E por isso, esse vídeo não vai ser um vídeo muito longo, porque aqui na Alemanha não existem tantas mímicas e gestos. A primeira coisa que eu percebi aqui, que eu fiquei assim, chocada, foi no meu curso técnico, vamos dizer assim, quando eu fui apresentar um seminário, no final, no Brasil pelo menos, nós esperamos que as pessoas batam palma. Aqui não. Vamos dizer que isso aqui é uma mesa. Os alemães, eles não batem palmas pra você quando você termina de apresentar alguma coisa. Eles fecham a mão assim e eles batem em cima da mesa. Então todo mundo da sala bate em cima da mesa assim. Isso é como aplausos. Não é muito alto, mas vocês sabem que eles estão agradecendo por você ter apresentado aquilo. Entendeu? Outra coisa, no Brasil, quando a gente quer desejar sorte pra alguém, nós fazemos assim, né? Boa sorte, vou cruzar os dedos pra você. Aqui na Alemanha, não. Primeiro, que aqui na Alemanha, isso significa que duas pessoas estão juntas. Não é uma coisa que os alemães fazem sempre, tá? É bem raro você ver alguém fazendo isso, mas quando eles fizerem isso, significa que duas pessoas estão juntas. E pra você dizer pra uma pessoa que você a deseja sorte, você aperta os dedões na mão. E aí você diz pra pessoa: vou apertar os meus dedões por você. Ich drücke dir die Daumen. Eu aperto pra vocês os dedões. Então você está desejando sorte pra aquela pessoa. Eu espero poder um dia encontrar com vocês. No Brasil, quando a gente faz assim, pode significar, ah, sei lá, tanto faz. Aqui, quando você faz assim, significa, não sei. Uma coisa super engraçada é que eles fazem isso. Sabe o que significa isso? Alguém sabe? Ao pé da letra, isso significa: você tem um pássaro na cabeça? Esse gesto eles fazem realmente demais aqui pelas ruas, quando eles brigam com alguém, quando estão chateados com alguém. Você tem um pássaro na cabeça? Tipo, você está louco? Você tem problemas na cabeça? Outra coisa super interessante: no Brasil nós contamos assim: um, dois, três. Aqui na Alemanha eles começam com o dedão: um, dois, três, quatro. Cinco. É difícil, mas com o tempo, treinando, a gente consegue, né? Principalmente para levantar os dois últimos dedos, mas praticando a gente aprende, né? Ó, profissional, quase. Tem um gesto também que eles usam demais, que eles fazem assim com a mão. Que isso significa também mais ou menos, ou não sei. A maioria das vezes esse gesto significa não sei. No Brasil, provavelmente a gente faz assim, né? Não sei. Mas aqui é assim, não sei, pode ser, talvez. E antes de mostrar pra vocês o último gesto, se vocês ainda não deixaram a curtidinha aqui no vídeo, já deixa agora, clica no joinha, que é super importante pra gente. Se inscreve aqui no canal para ficar por dentro de novos vídeos. Vou contar pra vocês agora o último gesto. Qual é o gesto que muita gente quer saber, que as pessoas me perguntam: Rosa, como é que eu digo pra pessoa que a pessoa tá louca? É assim? Quando eu cheguei aqui na Alemanha, eu pensei que os gestos eram iguais em todo mundo. Não sei porque eu pensei isso, mas eu pensava. Então eu olhava assim pra alguém brincando: ai, você é louco? E a pessoa ficava perguntando, né? Por que você tá fazendo isso? O que é que significa isso? Não, aqui na Alemanha, isso é doido. Você tá louco? Quando eu quero contar que alguém é louca, doida, então eu faço: ela é louca. Algumas pessoas também, né, quando estão na rua e vão discutir no trânsito, então eles olham pro próximo motorista e perguntam: tá doido? Ou tem um pássaro na cabeça? Onde é que você tá com a sua cabeça? E é isso, gente. Ficou curtinho esse vídeo. É porque é a verdade, é o fato. Aqui na Alemanha, eles não mexem muito com as mãos, né? Eu sei que eu tenho um problema seríssimo com as minhas mãos. Uma pessoa já escreveu até aqui nos comentários que eu deveria parar de mexer tanto as mãos. Provavelmente teria que falar assim um dia inteiro com vocês na câmera. O que eu queria dizer com isso é que eu realmente falo demais com as mãos, mas brasileiro, de uma forma geral, fala também muito com as mãos. Porém, aqui na Alemanha, isso não é tão comum, né? Eu espero que vocês tenham gostado. E nesse canal eu falo sobre maternidade, casamento, educação, atividades infantis. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!